Olá, meus amigos, tudo bem? Vamos iniciar o programa Por Todos hoje, para lá de especial, com uma convidada muito especial, que é a Bárbara Doces. Eu sou suspeita a falar, gente, porque eu amo os doces dela. Eu gosto de tudo que ela faz e ela vai mostrar um pouquinho, porque é tanta coisa que ela faz que não vai dar tempo de mostrar tudo. Mas um pouquinho ela vai mostrar para vocês aqui das delícias, das artes que ela faz, porque o que você faz, Bárbara, não é somente um doce, é uma arte, né? Isso, eu amo minha profissão, porque é uma terapia, né? Tudo que eu faço, eu faço com muito amor e pensando sempre o melhor pro meu cliente, porque é um sonho dele que tá sendo realizado. Assim, você que fez os doces da festa da Suiane, da minha filha, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, realmente acende, dá uma vida pra mesa, faz toda a diferença, não é isso, Bárbara? É verdade, dá outra vida na mesa do cliente. Então vamos mostrar pro pessoal que tá em casa um pouquinho da sua arte. Esse tema é do fundo do mar, mas como tem vários outros personagens que a gente faz, eu trouxe um hoje mais simples, só pra gente ter uma noção de como é que faz. Mas a gente tem muitos outros modelos. Gente, vou mostrar pra vocês daqui a pouco, vocês vão acompanhando aí na imagem, enquanto a Bárbara vai montando aqui. Algumas coisas, a maioria das coisas a gente faz à mão livre, mas essas conchinhas assim a gente sempre usa forminha de silicone, forminha de acetato. E essa massa que você usa, que massa é essa? É pasta americana. Eu trabalho com pasta americana, ela já vem pronta. Mas tem a pasta que você pode tingir e tal, mas eu já uso ela pronta. É mais prática e é mais saborosa também. Gente, eu juro que eu era curiosíssima para saber como que ela fazia esses doces, que eu ficava assim, gente, como que ela consegue desenhar uma sereia, por exemplo. É tudo à mão livre. A sereia a gente não tem forma. É tudo mesmo na mão. Gente, esse é o doce em menos de um minuto, né? Praticamente. Menos de um minuto a Bárbara fez aí uma concha do tema Fundo do Mar. E ficou lindo. Excelente. Olha pra isso, gente. Bárbara, qual o seu telefone de contato pra você deixar pro pessoal que quiser contratar o seu serviço, os seus doces? Fala pro pessoal que tá em casa. É 998-06-7289. Então, gente, é isso. A Bárbara quer deixar algum recado pra alguém que tá em casa, pros seus clientes? Quer agradecer aos seus clientes pela confiança, pra estar sempre junto com você? Deixa uma mensagem, pessoal. Eu queria agradecer a todos os meus clientes que sempre confiam em mim desde o início, quando tudo nem era tão perfeito ainda, quando começou apenas com uma brincadeira e hoje virou minha profissão. É uma coisa que pega 24 horas do meu dia, mas eu faço com muito amor. Gente, volta tudo. Ela disse que começou tudo como uma brincadeira. Como assim, Bárbara? É que, na verdade, eu era manicure, né? Aí eu comecei porque eu tenho muito afilhado, então eu pensei, gente, eu vou ter que comprar ovo de Páscoa para todos os meus afilhados. Aí, uma certa Páscoa de 2015, eu peguei e comprei umas formas de chocolate, umas formas de bombom, ovo de Páscoa, que eu ia fazer para eles. Só que como foi no salão, o pessoal começou, minha mãe foi começando levando pros clientes do salão para ver como tava ficando e tal. Aí acabou que todo mundo do salão começou a me pedir, meus afilhados ficou sem e de lá para cá eu faço doce direto. Aí mas você veio, de lá para cá você veio se especializando também, fez vários cursos. Isso, porque aí no caso eu comecei com um docinho normal, um docinho simples. Aí depois uma cliente falou, Bárbara, você não faz patati patatá, você não faz fundo do mar? Aí foi onde eu comecei me interessando pelo ramo da confeitaria, comecei me aperfeiçoando, fazendo vários cursos. E hoje eu tive que parar de ser manicure, larguei a profissão para poder ficar só no doce mesmo. Tá show, né? Eu falo que quem faz o que gosta não trabalha e sim se diverte. Tá aí a Bárbara fazendo o que gosta e ao mesmo tempo se divertindo, não é isso, Bárbara? Parabéns. Obrigada. Gente, é isso. Vou ficando por aqui e eu acho que eu vou pedir licença, sabe? Sabe o que eu vou fazer agora? Igual a Ana Maria Braga. Como que a Ana Maria Braga faz? Abaixa a Bárbara. Abaixa a Bárbara. Comer abaixadinho pra não engordar, gente. Thank you.
programa Por Todos de hoje vem trazendo um convidado muito especial, que é o pastor Adriano, diretor e fundador da Clínica Invisível, que já existe há 9 anos. Hoje o tema é, vamos falar de drogas. Drogas é um assunto, minha gente, que não escolhe família, nem cor e nem raça. Ela entra em qualquer família sem pedir licença. Muito prazer, pastor Adriano, por estar participando do programa Por Todos e falar de um assunto muito sério e que interessa bastante família, né? Que tem muita gente passando por esse problema e que precisa de ajuda. Vamos falar um pouquinho dessa Clínica Invisível aí, que vem ajudando bastante pessoas, que você vem fazendo um trabalho muito digno e lindo de se ver. Fala um pouco, pessoal, que está em casa. Primeiro, para mim é uma honra poder estar aqui com você. Agradeço pelo espaço, por todos que estão nos assistindo aí também. E dizer que também não só é cor e raça, mas classe, né? Tanto as classes médias quanto as classes altas ou baixas, as drogas estão presentes, né? Tanto as lícitas como as ilícitas. A proposta da Clínica Invisível que nós estamos fazendo agora vem de uma experiência de mais de 10 anos de trabalho, quase 9 anos de clínica física, né? De pessoas que têm na sua casa hoje o seu filho nas drogas, o marido ou a esposa, e pessoas que não querem se tratar. Quando fala de ir para uma clínica, não quero saber de clínica, não quero entrar, tá? E a família sofre. Por exemplo, um filho usa cocaína, mas eles falam assim, quem está sofrendo é só o rapaz. Não, tem muita mãe que está me assistindo, pai, irmãos, que estão perdendo noite de sono, passando por psiquiatra, psicólogo, porque não consegue dormir, porque ama aquela pessoa. É um parente, é um filho, é uma pessoa amada. Então, você vê uma pessoa amada, sabe que ela está em algum lugar usando droga ou dentro de alguma comunidade e não sabe se vai voltar. Isso traz um trauma muito grande para a família. Nesse tempo todo de trabalho, eu pensei, cheguei a esse ponto, a essa conclusão da Clínica Invisível, nessa visão de ajudar essas pessoas, tá? Geralmente as drogas entram dentro de uma casa e eu não vou atribuir culpados, porque eu sempre digo que o parente, o trabalhador, o cidadão de bem, ele não tem obrigação de entender sobre drogas. Já começa por aí. Ele não tem obrigação nenhuma de entender sobre drogas. Mas já que ela entrou em sua casa, agora passa a ter a intenção e a pré-intenção de conhecer, entender o que está acontecendo, até mesmo para ajudar a pessoa que ama. A Clínica Invisível vende o seguinte: a clínica física que nós temos é uma casa que tem sala, tem quartos, tem banheiro, tem cozinha, como qualquer outra casa. Muito linda, por sinal, que eu já fui lá, gente, já conheci e fiquei apaixonada pela estrutura. Parabéns, pastor. Como qualquer outra casa. E por que que o rapaz que rouba a mãe em casa, rouba o pai em casa, quebra tudo em casa, chama o pai pelo nome, não assim, como pai ou senhor, não tem nenhuma reverência, nenhum respeito, por que que essa mesma pessoa dentro da clínica tem uma atitude totalmente diferente comigo? Por que ele me chama de pai se eu não sou? Esse pai e essa mãe têm culpa? Não, eles não têm culpa, como eu te disse. Eles não têm obrigação de entender de droga. Esse pai e mãe entende de trabalhar, entende de ser honesto. Eles não entendem de droga, entendeu? Então, como eu disse, eu não atribuo a culpa a eles. Mas já que isso aconteceu e eles não querem abrir mão do filho ou da esposa ou quem quer que seja que tenha esse problema, então tem que se armar, tem que conhecer para poder ajudar, de fato e de verdade. E a Clínica Invisível, resumidamente, eu passo toda a metodologia de trabalho, que quer dizer o método de trabalho que eu uso dentro da clínica, eu passo para esse parente que tem o seu filho nas drogas. Então, ele vai atuar, esse pai, você mãe que está me ouvindo agora, você esposa que tem seu marido nas drogas, ou vice-versa, enfim, você que tem um parente querido nas drogas, e você fala assim, o que eu vou fazer agora? A gente vai ensinar essas mesmas técnicas que nós usamos dentro da clínica para você. Então, será uma reeducação moral dentro de uma educação imoral. Verdade. Hoje a Clínica Invisível atende quantas famílias? Então, nós estamos na segunda edição do Clínica Invisível. A primeira edição foi feita lá no auditório do Colégio Batista e foi um sucesso, conseguimos ajudar bastante famílias. A clínica física estava muito restrita, não tinha como ajudar tantas pessoas. E o desgaste é muito grande, né? Como a clínica vive de doação, então o desgaste também físico, financeiro, mental, psicológico é muito grande.
Pastor, o senhor falou aí que o custo financeiro é alto. Como que, que vocês conseguem ajudar tantas pessoas? Vocês lá na clínica têm essa ajuda financeira municipal, estadual? Vocês têm alguma ajuda de custo governamental ou não? Não. Nenhuma ajuda de custo governamental, mas temos ajuda de amigos, como você, por exemplo. Uma grande amiga que sempre está nos ajudando, sempre colaborando, e é uma honra estar aqui com você realmente. E muitos amigos que se comovem, porque realmente tem pessoas que são apaixonadas por pessoas. Entendeu? Eu acredito o seguinte, eu não tenho nada contra o governo, os recursos que o governo dá, mas eu sempre tive isso comigo. Para ajudar alguém, eu não preciso de dinheiro. Eu preciso de fato, de verdade, de um amor que não é um amor psicológico e nem um amor literal, mas é o verdadeiro amor. O verdadeiro amor que move as coisas de verdade, sabe? Pessoas que amam, tira do próprio corpo para dar para as outras pessoas. É assim que funciona. Gente, é muito bacana o que ele falou, né? Não preciso de dinheiro para ajudar ninguém. É o que eu falo sempre lá no Instituto Samana, sabe, pastor? A gente também não precisa de dinheiro para ajudar ninguém. A gente precisa de amigos, de pessoas parceiras e de gente que gosta de gente. Isso é o melhor de tudo. É porque é a lógica, né? Às vezes você fala assim, ah, eu quero R$1.000 de doação. Aí você quer R$1.000 de doação para quê? Ah, para comprar 5 beliches. Mas se eu tenho um irmão ali que vai me doar 10 beliches, para que eu quero esses R$1.000? Eu também não aceito, não. Às vezes eu preciso de um remédio para ajudar uma pessoa. Ah, eu preciso de um xarel, estou ótimo. Eu vou fazer o pedido do xarel. Outra pessoa, mas tem uma conta para depositar? Não, a gente precisa do remédio. Eu faço a mesma coisa. Porque um amigo, uma pessoa que ama pessoas, ele vai ser muito mais útil do que qualquer valor, né? E quem quiser ajudar hoje a Clínica Invisível, de que forma essa pessoa poderia ajudar essa clínica? Hoje continua as nossas ajudas nas nossas redes sociais. Se você for no Facebook, ou no Instagram, ou no YouTube, ou até mesmo no Google, você digita lá, Gerando Vidas, você encontra o nosso endereço e sabe de tudo. Para fazer inscrição, no caso, o Clínica Invisível, que vai ser aqui no, onde nós estamos hoje, aqui no Hotel Via Parque, vai ter, tem uma inscrição. Então, todos os nossos vídeos, todas as postagens têm um link. Esse link é o meu WhatsApp. Você vai clicar ali e cai direto no meu WhatsApp, e ali você tira todas as suas dúvidas, tá? Vamos deixar aqui na barrinha depois para as pessoas, né, acompanhar. Certo. Então é isso. A ideia do Clínica Invisível é levar para os familiares que têm seus parentes nas drogas uma experiência a mais, tá? Para poder saber lidar com isso. Tem pais aí vendendo a casa para pagar uma dívida na boca que não existe. Um exemplo. O filho combina com o cara e fala assim, ó, vamos avisar, fala lá que você vai me matar se eu não pagar. Mas isso não existe, é um combinado. Aí o filho, que o pai e a mãe tanto amam, vai lá, vende uma casa de R$300.000 por R$150.000 e paga uma dívida de R$100.000 que não existe. Então, eu quero que vocês entendam uma coisa, o adicto, a pessoa que está usando droga, infelizmente, ela não tem poder sobre seus sentimentos mais, tá? A droga, como eu estava dizendo, quando ela entra no organismo da pessoa, ela toma conta. Quem conhece um dependente químico de álcool, por exemplo, eu faria uma pergunta, por que aquela pessoa treme tanto? Não é porque ela quer tremer, mas o organismo dela, o sistema nervoso dela, é abstinência. Está pedindo álcool, é abstinência. Abstinência quer dizer a falta da substância. Entendeu? Então, quando a falta da substância vem, não tem amor, não tem mãe, não tem pai, não tem a própria vida. Eu já vi homens cortar o dedo para poder receber direito e poder comprar droga. Então, quer dizer, eu já vi homens levar a própria esposa para dentro de uma boca de fumo para vender a esposa, a esposa ter relações com os caras para poder ter droga. Eu já vi pais, isso eu não estou falando, gente, de coisas que me contaram, não. Eu vi. Tá, eu vi, eu estava presente. Eu vi pais que foi na farmácia comprar fralda para o filho, tá, e voltou, botou a fralda na boca e levou a droga. Entendeu? Então eu já vi coisas absurdas. Eu vi homens, pais de família, deixar de ser homens para usar droga. Então a abstinência, que é a falta da substância, não é a mente, é o corpo, o organismo todo está pedindo. Eu quero. Ou você repõe, ou você vai explodir. Verdade.
Entendeu? Gente, a gente for falar aqui do assunto, não vamos ficar o dia todo, porque assim, é muita coisa boa para falar, né, pastor? É muita coisa boa para se ouvir, para se aprender. Eu falo que cada entrevista, cada entrevistado, cada convidado, eu aprendo muita coisa. E dessa vez não está sendo diferente. Eu estou ouvindo coisas aqui assim que eu estou viajando. Coisas que a gente, que eu nunca ouvi, né? E você está falando coisas aí que eu tenho certeza que vai acrescentar muito para quem está em casa. E que aquela mãe que estava precisando ouvir essa fala, né, achando que não ia dar mais uma chance para o filho, que o filho é vagabundo e que não merece mais essa oportunidade, está aí. Pode procurar o pastor Adriano, que ele tem essa solução para o seu filho. E pastor, muito obrigada pela presença. Pena que meu programa é pequeno, não dá para a gente falar muito, mas eu acho que falamos o suficiente para que conseguimos passar a mensagem, você conseguiu passar a mensagem para quem está em casa, entender bem. E nós vamos deixar o seu contato aqui na barrinha para quem quiser tirar mais dúvidas, quiser falar mais alguma coisa com o pastor Adriano, ele vai deixar o contato aqui também, pode entrar, não é isso? Claro, dia 14 de março agora, aqui no Hotel Via Parque, dia 14 de março, aqui no Hotel Via Parque, a segunda edição do Clínica Invisível. Então vocês vão em qualquer rede social nossa, Gerando Vidas, tá? Vai ter o link lá, ou aqui na descrição vai ter meu número, você faz contato com a gente, a gente faz. As inscrições, Lena, são limitadas, tá? Porque aqui dentro do auditório só cabe 100 pessoas, tá? E eu montei aqui para fazer dois grupos de 100, tá? Então você, papai e mamãe, que está com problema em casa aí com seu filho, quer participar, é uma palestra? Vai ser uma palestra. Quer participar de uma palestra? Tudo que o pastor falou aqui, mais alguma coisa, porque aqui não dá para a gente falar tudo. E ele também não pode falar tudo aqui, né? Você tem que vir para ouvir. Então, não perca tempo. Vai ser dia 14 de março. Que horas? A partir das 16 horas. A partir das 16 horas, aqui no Via Parque, que fica na 28 de março. Nós vamos colocar tudo isso aqui na barrinha para vocês. Não perca essa oportunidade, você pai, você mãe, para ajudar o seu filho a sair do fundo do poço. Essa é a sua oportunidade. E o programa Por Todos vai encerrando por aqui. Pastor, muito obrigada mais uma vez pela presença. E você, não saia daí, acompanhe o nosso programa Por Todos. Quando você vê, não deixe de dar o seu like e dar o seu joinha lá e acompanhar o @LenaPorTodos. Muito obrigada pela sua audiência. Plena TV, com você.